Então, eu sou o Oliver, né? Sou aluno de pós-doc da USP. Meus orientadores são o professor Gabriel e o Felipe. E a gente tem trabalhado com o problema de equilíbrio de Nash, só que hoje eu não vou falar do equilíbrio de Nash, hoje eu vou falar sobre um algoritmo lagrangiano aumentado para o problema de alocação de recursos. E esse algoritmo, ele é baseado num trabalho que a gente fez antes de eu ingressar. Eu fiz com o professor Maccioli, o Elvis e a Juliana da UFPR, e o professor Paulo Santos da UFPI. Então, esse foi um trabalho que daí posteriormente foi publicado no, em 2021. Então, nesse trabalho, a gente trabalhou com o problema de alocação de recursos, que é um problema de minimizar uma função f de x diferenciável sujeito a uma restrição, né? Então, a g vai de an para r, né? É uma restrição não linear aqui. E, adicionalmente, tem uma restrição de cache. E um problema particular de alocação de recursos é o problema da mochila, que é o trabalho que a gente considerou nesse paper. Então, basicamente é o caso particular em que a função g ela é linear, né? É um B transposto X. Só que isso se chama problema da mochila por causa que ela veio de um problema de colocar uma certa quantidade fixada de coisas dentro de uma mochila, que diz respeito a isso aqui, né? O tanto de coisas que você vai colocar no máximo uma constante C. E você tem atribuído as coisas que você vai colocar um certo custo e você gostaria de maximizar o custo, né? Ou minimizar ou menos, né? O problema de mínimo e máximo é a mesma coisa. Nesse problema da mochila, originalmente, isso aqui seria uma estrutura diferente, seria um problema discreto, né? Que você vai colocar ou não, seria x em 0, 1. Só que daí depois, com a história, foi desenvolvendo, acabaram generalizando para intervalos contínuos aqui, daí acabou ficando esse problema contínuo. Mas ele ainda assim é chamado problema da mochila. Então, esse problema ele é relativamente fácil, né? Por causa que você só tem uma restrição aqui. Então, por ele ter essa estrutura simples, né? A função ser bem comportada, só ter uma restrição, ele acaba que os métodos para resolver ele, eles fazem proveito da estrutura e acabam ficando bastante rápidos, né? Que você consegue resolver rapidamente problemas de dimensão muito grande. Então, quando a gente faz algoritmo para resolver esse problema, a gente tem que ter isso em mente, né? A gente gostaria de um método bastante rápido para que você possa competir aí com os métodos da literatura, né? Aqui tem umas referências que a gente partiu de princípio. Então, o professor Maccioli e o professor Paulo Santos já tinham trabalhado com esse problema numa variante ainda mais particular, que é quando a função é separável, e eles tinham feito um algoritmo de penalidade. Também Cuminetti e Mascarenhas e Paulo Silva tinham feito em 2014 um algoritmo também rápido para o pro problema no caso quadrático, que também é separável, né, a diagonal aqui. Outro paper onde foi considerado caso separável foi esse do Writing Lin, né? Que eles trataram o problema, só que eles fizeram muito pontos anteriores. Então, nessa estrutura, quando a função é separável, você ganha adicionalmente, além de tudo, né? O fato de que a Hessiana ela é diagonal. Então, isso deixa a estrutura ainda mais fácil de ser tratada, com que você consegue fazer métodos ainda mais rápidos para esse tipo de problema. Então, o nosso algoritmo aqui nesse paper, ele foi baseado na estratégia de Lagrangiana aumentada, baseada, né? Não é exatamente no Lagrangiana. Eu vou primeiro falar rapidamente o que é o Lagrangiana aumentada. Então, considere esse problema. Esse é o nosso problema, né? Vamos dar uma função sujeito à restrição linear e mais essa caixa aqui que eu estou chamando de ômega, né? Então, uma estratégia que você podia pensar é penalizar só a restrição com o Lagrangiano aumentado
Ou seja, você construiria essa função aqui, f, mais um multiplicador vezes a restrição, mais esse termo regularizador aqui com o parâmetro, né? E daí depois você reduziria o problema a resolver uma sequência de subproblemas, onde você minimiza a lagrangiana, né? E daí você só teria que resolver sujeito à caixa. Então você sai com essa restrição aqui. A nossa ideia foi baseada nesse princípio aqui, exceto que a gente vai substituir esse subproblema por um negócio com duas etapas. Então, a gente vai primeiro minimizar a lagrangiana, irrestrito, né? Ou seja, a função teria que ser bem comportada, estritamente convexa e tal. E daí depois a gente vai projetar na caixa. Então, ao invés de resolver esse problema aqui, a gente faz um ainda mais fácil, né? Que esse aqui é restrito e essa projeção deveria ser barata, né? Então, o algoritmo então que a gente fez ficaria assim, né? Então a gente escolhe uns parâmetros. Eu acho que é mais fácil falar os parâmetros, o que que eles são à medida que eles forem aparecendo. Então primeiro você determina um ponto intermediário que a gente chamou de x barra como resolução da lagrangiana irrestrita, né? Depois a gente projeta na caixa. Depois a gente faz um update aqui do multiplicador, que é baseado no update do lagrangiano aumentado, né? Em geral, você faz lambda k mais 1 igual a lambda k mais r vezes a h, né? Que chamam, que é a g, né? Que é a função do. No nosso caso, é essa função linear aqui. Só que no nosso caso, a gente precisou também controlar o lambda para que ele não ficasse estourando, né? Então, a gente acabou fazendo essa. Combinando essa atualização com. Mas não deixando ele sair do certo intervalo. Isso tem um embasamento teórico lá, né? É uma mudançazinha que a gente faz no lagrangiano aumentado, mas que acaba dando certo. E daí depois você faz o update do R, né? Que daí você pode crescer o parâmetro ou não, dependendo de se a viabilidade está decrescendo um tanto que você acha bom aqui, né? Então isso aqui é o tanto que você dá decrescendo a viabilidade a cada passo, e o gama é o tanto que você está aumentando o R caso isso não aconteça, né? Como critério de parada, a gente usou esses dois aqui, que é a viabilidade e se a sequência está convergindo ou não. Então, esse algoritmo ele tem uma particularidade, particularidade não, é um detalhe que acabou passando despercebido aí no processo de revisão. Na verdade, é um erro, né? E bom, eu vou falar mais sobre esse erro no final. Eu vou primeiro apresentar o algoritmo e daí os experimentos. E depois, no final, eu vou comentar um pouco sobre esse erro que acabou passando despercebido. Primeiro, o que que a gente ganha com isso, né? Da função da gente estar fazendo a minimização irrestrita, né? Então, quando a gente faz a função de lagrangiana aumentada, e a gente calcula o gradiente e a hessiana, note que a hessiana ela fica dessa forma, né? Ela fica a hessiana da F mais um RBBT transposto, o R positivo. Então, se a função já for convexa, então sai direto pela definição que essa matriz aqui é positiva e finita, né? Em particular, no caso quadrático, né, que você tem que a hessiana é a matriz, né, e se essa matriz for positiva definida, então a hessiana ela vai ficar P mais RBBT transposta. Bom, e daí você tem a expressão do gradiente aqui, né? Então, o subproblema irrestrito seria simplesmente você resolver isso aqui igual a zero, né? Gradiente em função x da lagrangiana, no lambda R do atuais, teria que ser zero. Então, você teria que resolver um sistema P mais RBBTX igual a menos isso aqui, né? É o sistema que está escrito aqui embaixo. Então, esse que seria o nosso ponto intermediário. Então, o que que a gente ganha com isso? Dá a impressão que a gente tem que resolver o sistema, né? Mas, por causa da fórmula de Sherman-Morrison,
A gente consegue achar uma expressão algébrica para essa inversa aqui, dependendo da inversa da P, né? Então, ela é uma fórmula conhecida, né? Você basicamente fica tudo em função da inversa da P e umas constantes aqui que dependem dos dados que já estão assim. Aí, então, quando você faz essa conta aqui, né? Você substitui na fórmula de Sherman-Morrison essa matriz aqui e multiplica pelo vetor, você acaba ficando com um monte de contas aqui que dependem desses vetores P inversa A e P inversa B. Então, se a gente chamar P inversa A de Y e P inversa B de Z, acaba ficando uma conta simples aqui. Simples no sentido que não tem conta matriz e nem. Só tem conta de vetor e de escalar, né? Vetor, vetor ou escalar, vetor. Né? Então, essa atualização aqui é uma atualização muito barata. Mas, por outro lado, você ainda tem que resolver PY igual a A e PZ igual a B, né? Que são dois sistemas. Mas a graça de você resolver esses dois sistemas, ao invés de resolver isso aqui, é que esses sistemas eles dependem só dos dados do problema, né? Eles não dependem da iteração K. Igual tá aqui, né? Então, idealmente, você apenas resolveria esses caras no começo, guardaria lá o Y e o Z na memória, de depois você só vai, a cada vez que você chamar essa iteração aqui, você só vai fazer, simplesmente chamar os vetores Y e Z, né? Você não precisa calcular eles de novo. Né? Eles são calculados só uma vez no algoritmo. Certo. Então, só umas particularidades aqui dessa matriz P, né? Se a P é diagonal, adicionalmente a gente não precisa nem resolver o sistema, né? Vai ficar ainda mais barato, né? Daí fazer P inversa B, P inversa A, é simplesmente fazer A sobre as diagonal de P, né? Por isso assim por diante. Se o A for zero, se a gente tem o problema de portfólio, que é o problema conhecido, a gente inclusive testou esse problema de portfólio, eu vou falar ali nos experimentos numéricos. E daí nesse caso só um sistema que precisa ser resolvido, né? Porque o do B não vai precisar, né? O do B é zero, né? E se o C é igual a zero, a gente tem um outro problema particular, que é o support vector machine. Então, no caso quadrático, né? No caso da função quadrática, o algoritmo ele fica assim. Então, né? Nota que a gente resolve os sistemas primeiro, né? Daí depois a gente computa o x bar com aquela formulinha que é barato, projeta. E depois faz o update do multiplicador e do parâmetro de penalidade. Certo? Então ele fica um algoritmo bastante barato. Um outro caso que a gente também ganha em custo computacional é o caso da função separável, que daí esse ano ela é diagonal. Então, considere que a função ela é somatória de FI. E o problema é como antes, né? Se você pensar no subproblema que a gente vai resolver, que é o problema da Lagrangiana de forma irrestrita, então a Lagrangiana ficaria assim, né? F mais. Bom, é a Lagrangiana que eu tinha escrito da outra vez, né? Mas eu quero chamar a atenção para a hessiana, né? Que ela vai ficar a hessiana da F mais o RKPB transposta. Onde essa hessiana aqui, ela é a hessiana da F aplicada no ponto atual. Né? Só que agora, como a função ela é separável, essa matriz aqui ela é diagonal. Né? Ela depende de K, né? Por causa que estaria fazendo no ponto XK. Inclusive, a gente pode chamar de um PK aqui. Mas ela é diagonal. Então, claro, se você tiver estruturas muito particulares de função, você pode fazer um meio parecido com o que a gente fez ali no quadrado. Mas se você quiser um método mais geral de fazer, você poderia pensar em resolver o subproblema por um método como o de Newton, por exemplo, que faz uso da estrutura de hessiana, né? Então, como é que ficaria? Você calcula a direção, que é a inversa da hessiana vezes o gradiente da função que a gente está minimizando, né? E daí depois dá um passo na direção contrária. Você pode pensar em fazer busca ou não, dependendo do problema que você estiver considerando, né?
E essa matriz aqui, novamente, ela fica na cara da matriz de Sherman-Morrison, né? A gente pode calcular ela algebricamente e ela acaba ficando. Bom, as contas acabam ficando de modo que a gente só precisa resolver esses P inversa G e P para calcular a inversa, né? Só que, bom, aqui a cena está dependendo de K, então dá a impressão que a gente teria que resolver o sistema toda vez, mas é por isso que a gente está pensando no caso que a cena é diagonal, né? No caso separável. Porque daí P inversa G ele não é mais um sistema, é uma conta de dividir, né? Componente a componente. Você faz G1 sobre o diagonal 1 e assim por diante. Então, o algoritmo para esse caso aqui não quadrático, ele ficaria. Bom, esse é o algoritmo para o caso não quadrático que a gente está chamando aqui de minimizar x barra como minimizador da Lagrangiana, né? Mas em particular no caso em que a função é separável, se a gente chama um método como de Newton para resolver isso aqui, as iterações do método de Newton elas ficam relativamente baratas, né? Ficam baratas igual a conta anterior, né? O algoritmo ainda é mais caro, né? Porque você está chamando um método aqui, você vai ter que fazer mais dessas iterações a cada vez. Mas mesmo assim, não fica tão caro, né? Porque você não precisa de resolução do sistema. Certo. Aí, antes de falar dos experimentos numéricos, eu vou comentar um pouco sobre resultados de convergência, né? Então, quando a gente faz convergência do Lagrangiano aumentada, se a gente tem olhar na literatura, o que se faz é você. Um algoritmo assim abstrato, né, de Lagrangiano aumentado, ele faria uso dessa assumption aqui, né, que é que a Lagrangiana ela está sendo resolvida aproximadamente a cada passo, né, que é aquele problema. Cadê? Esse aqui, né? Você está resolvendo essa Lagrangiana aproximadamente a cada passo, e isso dentro da caixa, né? Certo? Dentro da caixa. Então, sobre essas condições, se você tiver a sequência gerada pelo algoritmo, então, se você tiver um ponto limite da sequência, então vale essa condição aqui, H do X, ponto limite é menor que o H do X, onde o H é a nossa restrição lá, né? Isso tem a ver com a viabilidade, né? Agora, adicionalmente, se esse epsilon da tolerância aqui está indo para zero, né? Ou seja, significa que cada vez a gente está resolvendo aproximadamente aquele subproblema lá. Então, daí você tem os resultados mais fortes de convergência, né? Então, se o problema é viável, se ele faz sentido, né? Se ele tem solução, então o ponto limite é um minimizador global do problema. Só que esse tipo de convergência ele faz uso dessa hipótese aqui de que a gente está realmente resolvendo aquele problema cada vez melhor. Não é a filosofia do nosso método, né? Então, uma contribuição do nosso paper foi tentar fugir dessa assumption A aqui, pelo menos para o caso quadrático, né? E a gente conseguiu alguns resultados aqui. Então, suponha que a F seja quadrática. Então, a gente concluiu que as sequências xk e xk barra geradas pelo algoritmo são convergentes, no caso quadrático que a gente concluiu. Xk barra é a sequência dos pontos intermediários, e esse aqui é a projeção do ponto intermediário na caixa. Se a sequência dos parâmetros for limitada, então o limite é um ponto viável. E para os outros resultados, eu vou fazer uma definição aqui, que é a projeção. Então, considere uma projeção π sobre um conjunto Z, onde que é uma projeção assim que usa a norma P. Tá? Onde P é. Para fazer a definição, a P pode ser qualquer matriz, né? Mas no nosso caso, a gente vai acabar usando a P, a matriz que define a matriz do problema, né? A função é F de x igual a x transposta Px, essa matriz pelo, né? Então, o que é a projeção, né? É minimizar no conjunto que você está querendo, né, a norma do x menos y, né? Só que
ou a norma ao quadrado. Só que a norma aqui, no caso, ela é a norma definida por P, né? Que é aquela norma, você faz o vetor transposto, P vezes o vetor. Então, se você considera essa projeção aqui, então você tem vários resultados aqui. Então, se você tem um vetor abstrato que é a projeção de um outro na caixa, e se esse vetor abstrato ele é viável, então o x ele é a projeção, então ele é a projeção do vetor no conjunto ômega barra. Eu não esqueci de colocar aqui, mas o ômega barra é o conjunto, opa, eu tô avançando, é o conjunto viável, o viável de verdade, né? O viável que satisfaz as duas aqui, a caixa, a união, essa daqui, né? Aí, outro lema, tem outro lema relacionado à projeção, né? Se você tem um Z viável, então a solução C, somente C, ele é a projeção do P inverso a A. Daí, a partir desses lemas, a gente conseguiu esse resultado aqui, que se você tem xk e xk barra gerados pelo algoritmo, então a projeção do limite x barra é o xk. Posição do limite, isso. É o XK, é a solução do problema P. Esses resultados aqui, eles são mais técnicos, né? E, na verdade, eles serviram só para concluir o final aqui. Mas eu deixei eles aqui por um motivo que vai ficar claro mais para frente. Daqui a pouco a gente volta nesses resultados, né? Então, antes, vou passar para a parte de experimentos numéricos aqui, né? Então, um problema, inclusive, que eu acabei de comentar ali agora há pouco, é o problema de portfólio, né? Ele recai nesse formato do problema da mochila, né? Você tem uma. Você, em geral, tem uma carteira, né? Você. Tipo, uma. E um tanto de ações que você gostaria de investir em cada. Então, isso aqui é um montante, né? Que você gostaria de investir em cada ação dessa carteira. É a sua variável, né? Você quer calcular o quanto que você quer investir, só que você quer minimizar o risco, né? Você quer a carteira que tenha o menor risco possível. Então, tem uma expressão para o risco, que é dada em função dessa matriz de covariância, que ela é dada lá por dados da história, né? E isso aqui são restrições que servem para fazer sentido o problema físico aqui. Então, E transposto x igual a 1 significa que a soma de todos os montantes que você vai investir em cada ação é o tanto que você quer investir, né? Isso sempre vale, né? Se você quisesse investir um outro tanto, você renomeava ele de 1. Na verdade, sempre vai. Você vai querer investir tudo que você quer, né? E esse x maior ou igual a zero significa que você não vai emprestado da ação I para pagar a ação J, né? Você não vai fazer empréstimo, você só vai investir o dinheiro que você tem, né? Tem modelos em que você faz empréstimo, né? Daí, no caso, você poderia pensar numa outra caixa aqui. Mas esse é o modelo de Markowitz, então ele é pensado mais dessa forma mais simplificada, onde você quer minimizar o risco e você não vai fazer empréstimo. Né? Então, a gente fez uns testes com as ações do Ibovespa, né? Durante um período aqui de 2015 a 2020. Então, note que isso foi antes do pico da pandemia, né? Então, essas ações elas ainda estão bem comportadas, né? A gente, opa, achou 75 ações, só que só 67 delas tinham todos os dados, né? A gente acabou pegando só essas 67 aqui para fazer o teste. E houve 1.238 sessões de trading durante esse período, né? Aqui tem uma tabela aqui com as abreviações, abreviaturas, abreviação. Abreviações das ações aqui, né? Por exemplo, MGLU3 é o Magazine Luiza. E aqui você tem um gráfico, né, com todas as carteiras. Aqui, cada pontinho vermelho é se você fizesse uma carteira que você investe tudo na ação I, então 67 delas, né? E o quanto que vai dar aqui o risco e o retorno, né? Isso aqui são dados simulados, né? Óbvio que a gente já sabe quanto que daria o risco e o retorno, mas em geral você não vai saber quanto que é o retorno de antemão, né? Esse MR aqui é a carteira que o algoritmo encontra, né? Quando você aplica esse modelo aqui. Então, veja que ele
você está minimizando o risco, né? Você acha uma carteira muito pouco arriscada e que retorna um tanto legalzinho aqui, né? É de se perguntar se as outras carteiras são melhores, né? Por exemplo, essa aqui, ela tem um retorno muito melhor, que é a da Magazine Luiza, né? Só que por outro lado, o risco dela era muito maior. Claro que tem umas que são melhores que as outras, né? Se você pegar essa e essa aqui, por exemplo, a de cima é muito melhor porque ela dá mais retorno, só que o risco é o mesmo. E assim por diante. Mas como no nosso modelo a gente está querendo só minimizar o risco, então a gente acaba achando esse cara aqui. Aqui tem a carteira que foi encontrada, né? Então, cada um dessas porcentagens é a porcentagem que a gente pegou da ação para investir, né? Se você somar todos os 67, vai dar 1. E note que tem várias ações aqui que o melhor a fazer é não investir nada nelas, né? Por outro lado, ela fica bem variada, né? A gente não consegue uma carteira que investe muito em uma ação só. O que faz sentido, né? Em geral, é muito arriscado investir em uma ação só. Em geral, é menos arriscado você investir mais distribuído. Uma outra variante desse problema é quando a gente quer se arriscar, né? A gente, além de minimizar o risco, a gente vai querer aumentar o retorno, né? Então, imagine que você tem os dados de retorno previstos, né? Retornos esperados. E você tem um parâmetro aqui que depende do investidor, né? Um parâmetro de aversão ao risco, que é o quanto ele está disposto a se arriscar mais para obter mais retorno, né? Então, isso aqui ainda é um problema dentro da mochila, né? E daí a gente calculou a carteira ótima usando esse modelo para diversos valores de ROA e a gente plotou o gráfico aqui das carteiras ótimas que foram encontradas, né? Então, quando o ROA é muito pequeno, a gente basicamente encontra a que a gente tinha antes, né? Que era a verdinha. Nota que isso aqui formou uma curva. Ué, é óbvio que vai formar uma curva, né? Mas dá a impressão que ela é bem comportada, né? Ela é convexa, tal, né? Essa curva aqui, ela tem um nome na teoria de carteiras. Eu esqueci o nome agora. Me fugiu o nome, mas o pessoal estuda essa curva. E outro tipo de problemas que a gente testou foi os problemas não lineares e separáveis, né? Então, a gente pegou os problemas não lineares aqui do paper do Wright Link, que é um paper que eu tinha colocado lá num slide lá do começo. E eles todos são separáveis. Por exemplo, essa aqui, cada função FJ é YJ sobre XJ ao cubo. J cubo é variável, né? E esses YJs aqui, eles são gerados. Bom, tem o jeito aqui como eles foram gerados. Eles são gerados randomicamente, você tem um jeito de gerar o U e tal. Isso aí fica mais explicado lá no paper do Wright. Eu vou só passar rapidamente. E daí a gente rodou um tanto aqui de problemas que depende do N, né? Quanto menor a dimensão, mais problemas a gente rodou. E daí depois a gente tirou a média. Então, nessa tabela aqui, tá o tanto de iterações que o nosso método fez para convergir, né, para esse tipo de problema. A gente está usando aquela estratégia de fazer o Newton mesmo para resolver o subproblema, né? Então, você tem iterações externas, daí tem o menor valor, o maior valor e o average, né? E você tem iterações internas, que são as iterações do método Newton, né? E aqui é o tempo que custou para resolver cada problema. Daí aqui tem os dados dos problemas, a dimensão dos problemas. Então veja que a gente consegue resolver problemas até de 1 milhão de variáveis aí, justamente porque a gente não está resolvendo o sistema, né? Os problemas são separáveis, então a gente só está fazendo conta de vetor escalar ou vetor-vetor, mesmo que tenha interação interna, né? Aqui tem outro tipo de problema, né? A gente também tirado do Wright lá, que é basicamente uma norma, um módulo elevado a p de x menos um delta aqui. Dependendo do p,
o algoritmo acaba apanhando um pouco mais, fazendo mais iterações, né? Mas, mesmo assim, ele ainda dá conta de problemas de grande escala. E, por último, a gente tem esse general convex quartic aqui, que é uma quartica convexa, né? E, nesse problema aqui também, a gente acaba ficando com bem mais iterações, não só externas, como também internas, né? Daí, por isso, acaba ficando bem mais demorado de resolver os problemas. Mas, mesmo assim, se você está disposto a esperar, né, você ainda consegue resolver problemas de grande escala desse tipo. Bem, no nosso paper, a gente fez vários outros testes, né, mas eu coloquei esses dois aí mais para ilustrar o caso quadrático e o caso separável. Então, tudo isso foi baseado no nosso paper, que foi publicado em 2021, né, com uma Macholi, o Elvis, a Juliana e o Paulo Santos. Bem, como eu tinha falado, né, anteriormente, esse paper tem uma história de um errinho que passou despercebido, que foi o professor Felipe, né, Luiz Felipe Bueno, que enxergou esse errinho quando a Juliana estava fazendo a defesa dela, que também é baseada nesse. Essa publicação aqui, né? Então, o problema é o seguinte: no nosso algoritmo, a gente está calculando minimizando o Lagrangiano restrito e projetando na caixa. Essa projeção, a gente pressupõe que ela é uma projeção euclidiana, que daí é uma projeção fácil, né? Projeção na caixa euclidiana. Tem um jeito algébrico lá, que é basicamente um if, né? Agora, por outro lado, esses resultados que a gente colocou, eles fazem uso dessa projeção aqui, né? Esses resultados de convergência do caso quadrático. Então, você veja que tem uma inconsistência aí, né? A projeção, ela não deveria ser quadrática no algoritmo. Se a gente quisesse fazer proveito dessa teoria de convergência, a projeção deveria ser pela norma P. Agora, a projeção com a norma P aqui, ela é cara, né? Então, não sei até que ponto essa iteração ficaria, num certo ponto, justificaria fazer isso aqui em vez de resolver, em vez de usar o Lagrangiano aumentado, né? Fazer o Lagrangiano, né? Cálculo e projeto na caixa. Então, só para ilustrar porque como isso dá errado, né? Isso aqui foi um exemplo que apareceu justamente na época que a Juliana estava defendendo a tese, né? Você tem x quadrado menos 2xy mais 2y quadrado mais z quadrado. Aqui, o nosso x lá, no caso, vai ser o xyz, né? Então, deveria ter chamado x1, x2, x3, mas enfim. Só esse aqui é o vetor x, né? E daí, aqui tem a tua g de x, o b transposta x, né? E o C. Então, o C é o zero, então, e o B nosso é um vetor assim 0, 0, 1, né? Por causa que se não tem a primeira componente nem a segunda, você só tem a terceira. E daí você tem uma caixa lá. Então, quando você faz a Lagrangiana aumentada dessa aqui, você calcula ali o lambda vezes a restrição e coloca esse parâmetro aqui, né? De penalidade vezes o termo quadrático. E você faz o gradiente da Lagrangiana com respeito ao x inteiro, né? O x, vamos ver. E você vai ter essa expressão aqui, né? Então, nota que o multiplicador e o parâmetro de penalidade, eles só estão alterando a última componente aqui, né? Porque a expressão é o z, né? Para essas duas primeiras, se você quiser fazer isso aqui igual a zero, né? Você vai encontrar um sisteminha que é fácil de ver que a solução é o zero, zero, né? Que é x menos y, x mais 4y, igual a zero, né? Então, a solução é 0, 0. Se você resolvesse a Lagrangiana igual a zero, você ia ficar com x igual a zero, y igual a zero. Z vai acabar sendo zero por causa da viabilidade. Então, você sempre vai encontrar o ponto 0, 0, 0, né? Quando você projeta na caixa, você vai encontrar o ponto 1, 0, 0. Só que a solução real do problema é 1 meio e zero.
Agora, por outro lado, se ao invés de projetar na caixa do jeito usual, eu fizesse aquela história da matriz P, né? Eu calculo a matriz P do problema, que é essa aqui, né? O coeficiente que acompanha x quadrado é 1, o y é quadrado é 2, né? Daí você tem um termo aqui, menos 2xy, que é menos 1 para cada, né? Certo? A matriz vai ficar assim. E daí você faz aquela fórmula do minimizar o x menos o ponto que você achou, que é sempre 0, 0, 0. Com relação a essa norma aqui, eu acho que esse quadradinho ficou em cima, não sei se eu posso mover. Daí você vai achar o ponto correto, né? Que é o 1 meio zero. Então, o motivo de dar sempre errado ali é por causa que a gente está usando a projeção errada. Então, surpreendentemente, os testes do paper não foram comprometidos. Nos papers, a gente fez testes com matriz diagonal, né? Matriz diagonal, assim, tudo igual. O bom da matriz diagonal tudo igual é que o mínimo da norma 2 e o mínimo da norma P são o mesmo, né? Não é o mesmo valor de mínimo, mas o ponto que minimiza é o mesmo, né? Então, essa estratégia ainda é válida. Já para esses problemas aqui que a gente testou de separável, a gente está usando o método de Newton para resolver o subproblema, né? Então, a gente não está recaindo nessa teoria do caso quadrático para fazer os testes. O grande problema que parecia que ia dar errado é esse aqui, né? Esse aqui é o problema do caso quadrático, né? E a gente pegou ele com dados aí os dados do Ibovespa, né? Então seria muita coincidência se todos esses dados, que são dados históricos, eles satisfizessem que a norma 2 e a norma P dão o mesmo ponto lá, né? Não tem porquê. Mas, por que pareça, essas soluções elas estão corretas, né? A gente fez as contas, a gente comparou com os outros métodos aí, né? E o que acontece é que o algoritmo está dando certo. Ficou essa dúvida de se a gente pode realmente usar o algoritmo ou não, né? No caso quadrático, né? Usando a norma 2 mesmo, ao invés da norma P, né? Porque a norma P é cara. A gente rodou vários problemas. Por a gente, agora eu estou dizendo eu e o Gabriel e o Luiz Felipe, né? Que a gente que está trabalhando com essa parte de após publicação, né? A gente pensa em fazer uma errata depois. Então a gente rodou e de para algumas dimensões, alguns problemas aqui, 30 problemas de cada tipo, e a gente viu quantas falhas que dá para problemas randomicamente gerados, né? Então, o que acontece aqui é que parece que o algoritmo falha ou dá certo mais dependendo da estrutura do problema do que qualquer outra coisa, né? Então, o que acontece aqui é que, apesar de a gente ter um resultado que ele tá errado, né? A menos que as normas sejam a mesma, né? A norma P e a norma 2. Então, o algoritmo ele dá certo para mais casos do que parece, né? Do que deveria. Basicamente, deve ter algum outro resultado que dá para tirar, não sei como, né? Mas que deixa o algoritmo um pouco mais geral, né? E é por isso que os problemas do Ibovespa foram resolvidos, né? Aqueles são problemas que têm uma estrutura específica, né? Então, dependendo da estrutura, o algoritmo dá certo sempre, dependendo da estrutura, ele não dá, né? Então, a gente ainda está numa investigação aqui de que a gente pode fazer, quando que o algoritmo funciona e quando que não, né? A gente pretende fazer um algoritmo híbrido, né? Que englobe esse algoritmo nos casos onde ele dá certo e encontre a solução de outra maneira quando ele não dá certo, né? Que daí seria um algoritmo um pouco mais robusto, mas que ainda assim preserva o custo computacional do nosso algoritmo para os casos onde
Bom, nos casos onde o algoritmo dá certo. Uma ideia seria simplesmente usar o nosso algoritmo, encontrar uma estimativa inicial, né, e depois resolver usando ele como ponto, essa estimativa inicial como ponto inicial. A gente está para ver ainda se essa ideia dá certo, né? Ou seja, nos algoritmos, quando o algoritmo original desse certo, você acabaria, nesse passo aqui, a gente acabaria simplesmente resolvendo em um step, né? E preservando a rapidez do algoritmo. Agora, uma outra ideia é fazer algo direto no subproblema, né? Você verificar se um critério está sendo satisfeito. Para verificar se você vai querer o x ou não, dado pelo nosso algoritmo, né? Que é o x, que é a projeção desse cara aqui. Ou se o critério não for satisfeito, daí você pode pensar em resolver com Lagrangiano aumentado mesmo. Seria um híbrido mesmo, né? Esse critério, bom, um critério possível que você poderia pensar é esse critério aqui, né? O x menos a projeção na caixa, o x menos o gradiente de Lagrangiano, essa quantia ser um menor do que uma certa tolerância. Por causa que quando isso equivale, né? Daí você tem uma certificação de que o ponto que você está encontrando, ele está próximo de resolver esse é o problema aqui, né? Só que daí também tem alguns detalhes, né? Que o nosso algoritmo, ele não resolve esse problema aqui do Lagrangiano aumentado, né? O nosso problema, ele calcula a Lagrangiana restrita e projeta, né? Então, é só no limite que isso aqui deveria ficar pequeno, né? Então, teria que ter uma maneira esperta aí de atualizar essa tolerância. Isso é algo que nós, eu, Felipe e o Gabriel, ainda estamos estudando aí, né? Como é que a gente vai fazer esse algoritmo híbrido. Bom, era basicamente isso que eu tinha para falar. Aqui estão as referências, né? Basicamente são os papers que eu coloquei antes, daí tem esse survey aqui de Resource Allocation Puzzles. E é isso. Renan, tá com a mão levantada aí. Beleza. Quando você fala que não deu certo, em que sentido e como que ele não deu certo? É estranho dar errado, né? Pra O mim. não dá certo, você diz quando a gente calcula isso aqui, essa parte aqui. É. O que É, tá de não dá certo fato? no sentido do exemplo aqui, né? Você acaba convergindo para o ponto errado quando o ponto certo era outro. Nesse sentido. Não está convergindo para a solução. Ele está Oi? usando a projeção errada. Isso. É, a gente está insistindo na projeção errada e vendo quando dá certo e quando não. É isso. Sei. A projeção errada, a projeção certa seria da projeção com a matriz P. É isso? Isso. Uhum. É engraçado. Engraçado. E o problema é É. convexo, né? O que que É, vocês ainda. perceberam? O que que vocês Pois é, tá. perceberam? A questão que dá é que embora o resultado esteja errado, né? A impressão que dá é que tem vários tipos de exemplo onde a projeção errada dá certo, mesmo assim, né? Tentando voltar no resultado. A projeção errada seria da norma 2, né? É, norma 2, posição barata. Então, esse exemplo aí que o Oliver fez, acho que você devia ter feito isso com desenho, né, Oliver? Acho que ficaria mais fácil. Então, eu pensei, na verdade, o problema sem restrições, que é mais fácil de pensar, né? Com essa ideia, né, que eu aprendi com o Mário, que a gente tem sempre que pensar no caso mais simples possível. Então, eu fui lendo aí a tese da Juliana, né? Como que eu conheci esse trabalho. Né? Pensando no caso simples, então sem restrições. E aí, o que que o paper está falando era o seguinte: se você
resolve um problema quadrático e depois projeta na caixa, isso dá a solução do problema na caixa. Se você resolver um problema com restrições, isso é claro que não é verdade, né? É fácil de construir um exemplo geométrico. Você coloca uma... Né? Se a curva de nível for inclinada assim, você toca a caixa no lugar que não é a projeção certa. Então, esse exemplo... Não apenas não é verdade, mas que não dá a direção de descida. Não dá a solução. Mas não dá a direção de descida, estou dizendo. Não apenas. Que é o pior, né? Porque, bom, que se você poderia ir, mas não dá. Você projeta e a direção é de subida. Uhum. Bom, então, quando eu li isso, falei, putz, essa tese está toda errada. Mas aí depois você olha os resultados numéricos e eles resolvem um monte de problema mais rápido do que o quadprog no MATLAB. Então, eles estão usando o MATLAB e resolvendo mais rápido do que o quadprog e achando a solução exata, porque né, se estivesse declarando convergência, mas achando uma porcaria, né, não tinha mérito na coisa, mas estão achando a solução certa. Então, né, que eu falei com o Juliano Mattioli na defesa, assim, vamos reescrever essa tese daí para destacar mais a parte computacional, que é uma coisa surpreendente, que vocês acharam, exploraram a álgebra linear para resolver super rápido, mas que não dá para deixar essa teoria assim, porque está, né, tá errado isso daí. Não é uma coisa que razoável. Bom, então, né, aí falando, Renan, não é intuitivo que dê, porque não é mesmo. Se você sentar e com um pouco de esforço, você faz um desenho que isso não podia estar funcionando, mas funciona. O Oliver não colocou aí um outro exemplo que eu acho que é mais interessante ainda. Bom, então eu tentei dar um segundo exemplo, e o segundo exemplo que eu tentei dar, eu fiz, né, você tem a teoria do Lagrangiano aumentado, se você resolve sobre problemas, no final você resolveu o problema. Então eu dei um segundo exemplo que na primeira iteração você não resolve sobre problema, né? Construí o exemplo para que isso acontecesse. E, de todo jeito, o método funciona. Você não está resolvendo o seu problema, mas, aos poucos, o multiplicador de Lagrange vai acertando e você vai caminhando para a solução. E aí, então, você está ali alguma justificativa por que, que isso funciona em alguns casos, né? E aí, nesses casos, vai muito mais rápido, porque eles exploram a álgebra linear de maneira muito esperta que acelera as coisas. Então, será que a gente não consegue pensar alguma coisa aqui? Por que, que é que isso aconteceu nesse exemplo? Né? Então, fazendo ali com um desenho desses, do tipo que o Mário faz, né? De pensando no Lagrangiano aumentado como deslocamento das restrições, e você fazia o método funcionar, mesmo que ele não estava resolvendo subproblemas no início. Então, essa ideia de que se a gente vai fazer uma coisa híbrida, que horas que a gente vai pular de um método para o outro, não adianta falar que está resolvendo sobre problemas, porque esse é um exemplo bom ali, que vê que eu não estou resolvendo sobre problema no início, então esse é o jeito de pedir mais, eu tenho que deixar ele bem solto no início e depois só ir pedindo a solução. Né? Uhum. E a gente chegou a pensar, se eu colocar o multiplicador de Lagrange exato, isso dá certo? Não, porque nesse exemplinho ali, sem restrições, ou seja, o multiplicador de Lagrange não tem peso nenhum, faz funcionar. Então, é alguma coisa meio esquisita, que depende do multiplicador de Lagrange e tal, né? Mas é um paper que está publicado numa revista super boa, né? Então, sei lá, a gente achou que merecia aí uma justificativa por que funciona e tal, e alertar que, né, sei lá, que é inconsistente o que é que a teoria com o que está implementado nesse paper, né? Então, o que está acontecendo aí é que os subproblemas não estão sendo resolvidos, né? Por isso que o método não consegue encontrar. Tá, faz bem sentido. Resolver irrestrito e projetar na caixa não é resolver o subproblema. Sim. Entendi. Ah, tá. Nossa, tava, como assim? Tá ficando já nervoso. De certa forma, teria alguma relação se você projetasse com a norma P, porque aí a teoria deles está certa, mas não é aí o algoritmo perderia toda a eficiência prática dele. Né? Olha, Renan, nos casos não quadráticos,
Você mostrou ali tabelas de tempo, quase não quadráticos, eu não cheguei a olhar direito. Aí, vocês encontraram solução? Vocês verificaram isso? Né? Porque você mostrou aí uma tabela de tempo, que o tempo está bem... No, nos quadráticos, eu sei que estava lá, né? A solução do quadrúpede de vocês, e o erro estava, né? Dentro da precisão lá, 10 menos 8. Mas, nesses quase não quadráticos, não adianta você só mostrar tempo, porque... Você está A gente resolvendo. encontrou a solução. Em todos esses do paper, a gente encontrou a solução, por causa que a gente, antes de reportar, a gente comparou com o quadprog, né, para ver se estava Então, mas funcionando. esses não quadráticos aí, Sim. É, daí a gente fez com o fpmicon. você fez com fmincon e viu. Então, esse caso desses anos separáveis, sei lá, me dá uma intuição melhor que a projeção usual tem alguma coisa a ver com a projeção, né, Mas será ok? dessa norma aí. Separado é a mesma. A projeção é a mesma, Paulo? É, então, nesse caso, já acho que se É justifica. o caso do portfólio. Eu acho muito surpreendente ele dizer que resolveu igual, porque a matriz é densa. A matriz de covariância é Mas densa. você viu quando Se ele a gente muda a trabalha igual os caixa? valores, os autovetores são totalmente rotacionados. Como é que vai acertar com a projeção que tem os valores e os autovetores que são. Pois é, Paralelo. simplesmente Isso para mim trocando a soa caixa. muito estranho, muito estranho. Seria quase impossível, mas Pois é, no então, final essa era a todo impressão que eu quase tive. Essa era a impressão que errado. Eu acho eu tive. Mas você viu que ele simplesmente trocar a caixa, em qual caixa que ele está resolvendo, deixou de falhou em 30 dos 30 problemas, né? Então, é uma característica muito especial ali que aconteceu. especial. Foi com aquela caixa, fez achar a coisa certa. Olha, eu tenho uma pergunta, porque foi uma coisa que você não comentou, eu senti falta disso na sua apresentação. Então, quando é que a gente usa ladrão de ornamentado, que você separa lá, você tem as suas restrições, você tem as restrições fáceis e você tem as restrições difíceis. As restrições difíceis, você relaxa e leva para a função objetiva, as restrições fáceis você deixa no nível de baixo e projeta. No seu caso, você tinha uma única restrição difícil. E na maioria dos seus exemplos é uma restrição linear, né? Então, quando você tem uma restrição linear em uma caixa, projetar é fácil. Não é uma restrição difícil. Não fica claro para mim por que fazer a região aumentada no caso desse, né? Por que você não faz um SPG da vida, ou mesmo um Newton projetado, porque você pode projetar e projetar ridiculamente mais barato do que qualquer outra coisa que você fazer em outro lugar. Então, não está claro para mim para que serve o Lagrange ornamentado e como que você se compara. Ganhar do quadprog nesse contexto é fácil. Ganhar do SPG do Newton projetado me parece difícil. Então, eu senti falta de algum comentário nessa direção. Vocês fizeram essas comparações, não fizeram? O que aconteceu nesse Comparou. contexto? É, a gente comparou com o Newton projetado, né? E, bom, eu acabei não colocando aqui, mas a gente tem. Ficou competitivo, né? Tem casos que a gente acabou ganhando no tempo computacional e tem casos que não, né? Mas é, isso foi uma pergunta que o Refri fez também. E Né? E daí. A... projetar, inclusive projetar no método interativo como esse aí, é linear nos modos variáveis, porque você usa o ponto anterior para estimar o multiplicador do ponto seguinte da projeção, né? E você consegue fazer isso com um ou dois passos de Newton generalizado usando o algoritmo que eu descrevi no artigo com o Walter e o Roberto Rubinetti. Então, a projeção é realmente muito, muito barata. E eu realmente não vejo a vantagem de ter um multiplicador para essa restrição, já que ela sai de graça. Ela é resolvida na projeção. Então, é tão fácil quanto projetar na caixa. É, e uma coisa é que às vezes projetar uma restrição simples, projetar lagrangiano numa restrição simples, às vezes até a solução direta, né? Uma só projeção Não, às vezes. a restrição que é simples, são todas. Então, você só faria a otimização irrestrita, não teria a parte de aumentar.
Seria um método de projetado ou um método de Newton projetado? Bom, sim. Tá. Você falou que no artigo da EJ tem essas comparações, é isso que eu tenho. Sim. Mas comparou com o Newton projetado. Vale a pena sempre comentar isso quando for apresentar, porque é uma pergunta muito natural, né? De quem já viu como é que projeta num simplexo, né? Que é o caso aí, nesse caso particular. Posso fazer uma pergunta? Pode, o Bruno está fazendo. Ah, consegue ir, meu filho? Consegue me ouvir? Conseguimos, sim. Obrigado. Eu queria confirmar, então, uma coisa. Se você projetar, se você utilizar a matriz certa, então, continua funcionando no caso quadrático. Isso ainda é verdade, a teoria de convergência. Certo. Tem alguma coisa específica do fato da restrição ser na caixa? Então, por exemplo, se você tivesse, ao invés da caixa, se tivesse uma outra restrição que você quisesse tratar, a mesma ideia continuaria funcionando? Se você, ao invés de projetar na caixa, projetasse no seu conjunto? Projetado conjunto descrito por uma outra função, se diz? Então, por exemplo, você... Porque várias vezes, na verdade, vocês escreveram, por exemplo, a restrição da caixa como ômega, né? Então, pensar, por exemplo, lá, só tem X pertence a ômega e faz essencialmente a mesma coisa que vocês estão fazendo, só que projeta em ômega. Isso continuaria funcionando ou tem alguma coisa específica da restrição de caixa que faz essas coisas funcionarem? Pois é... lembrando na prova de convergência se a gente usou especificamente que é a caixa ou conjunto. Eu teria que olhar agora. Se você só estiver utilizando propriedades gerais de projeção, deveria funcionar. Às vezes, de graça, vocês conseguem um resultado mais geral. Essa também é uma opção. Mas uma segunda coisa que eu queria comentar é exatamente sobre o problema de portfólio. Como é que vocês computaram essa matriz de covariância? Vocês só fizeram a covariância histórica, digamos assim? A covariância... Bom, a covariância e a matriz de retorno, elas são dados, né? A covariância, ela tem um jeito de você computar que, na verdade, você tem vários sigmas que são parâmetros de... Ah, tá. Não, eu só queria saber, porque, em geral, né, a impressão que eu tenho que nessas aplicações, você não utiliza simplesmente o que eles chamam de sample covariance. Tem que fazer aquelas coisas de covariance shrinkage. Aí tem aqueles métodos Little e Wolf e tudo mais. Só tá querendo saber se isso foi feito. Pois é, essa parte do portfólio foi o Mattioli, na verdade, que fez essa implementação. Eu não sei se foi feito a shrinkage ou não. Ah, tá. Ok. Não, mas achei bem interessante. Muito obrigado pela apresentação. Mais alguém tem alguma pergunta? Acho que a gente pode agradecer ao Oliver e fechar hoje. Valeu, Oliver. Obrigado. Tchau, pessoal. Tchau. Oliver, será que o Gabriel fica aí para a gente conversar? Tchau, tchau. Vamos ver. Mandar mensagem para ele. Tchau, tchau. Tchau.